Eu vou falar como foi que começou esse trabalho. Foi o seguinte, quando eu estava fazendo mestrado, eu tive a ideia de trabalhar com solidificação, certo? E na solidificação aparecem as dendritas, certo? E essas dendritas, elas têm um aspecto que, independente da escala, né, elas aparecem com o mesmo aspecto. Então, esse aspecto de árvore, né? De árvore, certo? E isso me despertou porque a gente tem, vamos dizer assim, aspecto idêntico, não é entre dois objetos, é em escala. Tá? É que é chamado de fractal. Tá? Mas o fractal é especificamente porque a dimensão dele está entre duas dimensões inteiras. Certo? E aí, eu estava pensando na época em solidificação. Por causa das dendritas. No curso anterior eu falei, eu participei de um sorteio de assuntos, onde o professor dizia que quem fosse formar em física não soubesse fractal, teoria de caos, supercondutividade e mais um outro assunto que eu não lembro agora, ia se tornar um físico obsoleto, a rede de neurais, acho que é. Ia se tornar um físico obsoleto depois do ano 2000, né? Isso já faz 18 anos. E na época eu decidi realmente estudar essa parte de que eu estava na parte de solidificação, que era a metalurgia, mas também processamento de cerâmicos. Então eu quis entender sobre fractais e foi sorteado um assunto na disciplina de CM, da pós-graduação, lá em São Carlos, e a minha colega, não me lembro agora o nome dela, a Beth, ela é professora em Bauru, Elizabeth, ela pegou fractais, eu peguei supercondutores. E aí ela já estava fazendo mestrado em supercondutores. E aliás, eu peguei supercondutores, ela não estava fazendo mestrado em supercondutores. Eu falei, Lucas, vamos trocar de papelzinho, porque era sorteado, né? A gente trocou assim, discretamente, de papelzinho, porque ela disse, ah, fica mais fácil eu apresentar uma monografia de supercondutores que vai me ajudar a escrever meu mestrado. E eu fiquei com fractais porque eu estava interessado na parte de solidificação. Aí eu assumi aqui como professor e eu tinha um monte de ideias de o que fazer sobre solidificação para controlar a interface sólido líquido e assim por diante para estudar os fractais, no caso as dendritas. Por que acontecia as dendritas, o que, que era, como que poderia ser estudado e tal. Na minha época, o meu projeto de estudo era bem modesto, né? Eu queria fazer um plano de doutorado, né? Então eu estava terminando o mestrado e eu ia voltar para o doutorado, né? Então, como eu tinha feito a parte de mestrado processamento de ligas de silício e germânio, eu observei muito essas dendritas. Então eu pensei em fazer um doutorado estendendo o meu mestrado, colocando esse aspecto do fractal no estudo da solidificação. Depois eu comecei a fazer um programinha no computador, né, para tentar simular uma trinca. Porque eu tinha trabalhado na Johnson & Johnson e as peles que a gente analisava para passar um produto em cima da pele, que era um produto fotoprodutor. As peles eram muito irregulares, né? Rugosas. E como eu não ia mais trabalhar com aquilo, essa ideia da irregularidade e da rugosidade ficou na minha cabeça. E juntando pele, solidificação, que era o tema do mestrado, eu falei assim, poxa, eu tenho que trabalhar numa área que me ajude a pesquisar aqui em Ponta Grossa.
tinha uma outra área que era vidros, que o professor tinha proposto para ele trabalhar com vidros. Mas a tecnologia para trabalhar com vidros era muito cara. E eu não tinha esperança de conseguir verba suficiente para trabalhar com isso aqui. Né? Solidificação ia ser uma continuidade. E aí eu acabei escolhendo fratura. Foi a mecânica da fratura. E eu escolhi a mecânica da fratura porque, por várias razões. Uma delas é que ela tem muita física, eu era formado em física. Tem muita física na mecânica da fratura. Ela tinha um aspecto da irregularidade, né? Por que as trincas não seguem um caminho reto, né? As trincas. Então a mecânica da fratura ela é vista sempre com um comprimento retilíneo, sendo que tem um comprimento rugoso, né? E por que tinha muita coisa para se fazer. Tinha novidade, né? Muita coisa que não estava bem explicada. Certo? E era uma área em que, além da novidade que eu ia produzir resultados novos, né? Pesquisa, né? Eu via que era uma área de ponta, né? Que dava para fazer teoria e experimento. Então foi essa motivação que eu saí do processamento de metais e cerâmicas. Tinha passado na graduação na iniciação científica por um estudo de pele e cabelo para Johnson & Johnson. E no doutorado fui para a mecânica da fratura. Porque eu achei que é uma área que eu ia me situar para o resto da vida, vamos dizer assim. Né? Embora tenha trabalhado com solidificação, propriedades materiais e também propriedades elétricas e térmicas, né? Então, propriedades elétricas e térmicas ficou sendo uma área bem estudada por mim no mestrado, junto com o processamento, porque o objetivo desse processamento de solidificação, as técnicas que eu estudava de solidificação, era exatamente para construir um material termoelétrico, tá? Mas aí, na iniciação científica foi isso aqui, trabalhar com pele, cabelo, medindo o fator de proteção solar, né? Foi o que eu trabalhei. Mas aí isso aí já ficou para trás, porque seria uma física dos cosméticos, né? E eu não estava interessado em ir para a indústria, eu queria ficar na universidade. Se bem que as oportunidades na indústria eram muito interessantes, eu gosto de viajar muito, conhecer os países e tal. A ideia era muito interessante, só que a maneira de trabalhar na indústria era muito restrita. Eu ia ficar a vida inteira mexendo com um tipo de coisa, aquele assunto. Então eu falei, não, eu vou para um lugar onde eu vou ter sempre uma novidade. Né? Porque a melhoria de produtos no mercado é sempre assim, o mesmo produto você vai melhorando, ou faz pesquisa e tal. Então, talvez financeiramente fosse até melhor. O fato de eu viajar, talvez tivesse a oportunidade de viajar, conhecer indústrias dos outros países, a Johnson & Johnson, assim por diante, fosse muito bom para mim, mas eu acabei ficando aqui. Bom, então, a irregularidade, né, foi uma coisa que me atraiu muito. Por quê? Porque eu tinha conhecido alguns cientistas lá em São Carlos que estavam trabalhando com sistemas complexos, que eles davam o nome de sistemas complexos de meios, eu não sei se era irregulares que eles chamavam, mas era meios particulados. Tinha um outro nome, não lembro agora. Eu tenho até um livro com um título em inglês, eu não lembro, estava no meu instante, não lembro agora qual era a terminologia que eles usavam. Né? Então, nessa área, incluía os materiais amorfos, né? Que é uma extensão do cristalino, ou seja, até o século XIX, você tinha estudado quase tudo dos cristais, quase tudo da matéria ordenada, matéria desordenada, não era nem complexo, era complexo, falava em complexo, mas era matéria desordenada, estudo na matéria desordenada. Então, aí o professor falou para a gente que no nosso século, que era o século XX, nós estamos no XXI, a ideia era estudar matéria desordenada, não ordenada. Tudo que era ordenado, cristalino, já tinha sido estudado, era assunto do século anterior. E aí,
Eu falei, bom, então eu vou ficar nessa novidade aí. Para eu não ficar obsoleto, né? Como um outro professor tinha falado. Então eu fui para matéria desordenada, mas eu não estava interessado. No começo eu fiz até uma proposta de um estudo de doutorado junto com o orientador de estudar vidros, que era propor materiais amorfos, né? Exatamente para estudar estrutura desordenada. Tive algumas ideias de como trabalhar e tal, mas era um negócio assim para mim não muito atraente, chato, pela maneira como o assunto ia ser tratado, e eu continuei pensando na mecatenafratura. Aí quando eu fui fazer a matrícula e fazer a proposta estruturada, coloquei essa proposta aqui para começar a trabalhar, né? E o que me atraiu foi o seguinte: como corrigir as equações usando um caminho verdadeiro ao invés de um caminho aparente. Então, quando a fratura foi pensada, ela foi pensada como uma linha reta por causa da fratura dos vidros. Quando você quebra um vidro, né, se ele não tiver muito temperado, se ele tiver cheio de têmpera, ele vai desviar. Mas se ele tiver razoavelmente homogêneo, a tendência da trinca é estar em linha reta. Então, a rugosidade da trinca não é influente nessa situação. E a outra coisa também é a clivagem, né? Clivagem e fratura frágil, né? Que acontece com o vidro. Então, essa fratura frágil tende a ser retilínea. Quem quiser anotar, já começa a anotar a aula daqui, né? Esse aqui é um prelúdio, então. Tá certo? Então, essa fratura frágil sendo retilínea, né, ela só é um pouco rugosa quando passa para metais, você tem os dimples, né? Então ela passa a ser rugosa. E eu observei que toda a estrutura matemática da fratura não leva em conta a rugosidade. Em 1988, posso pagar aqui? Sim. Posso? Pode. Em 1988, teve três booms na física. Uma foi supercondutores, outra foi redes neurais e outra foi teoria dos fractais. Então, boom que a gente fala é a explosão de conhecimento, que é redes neurais, supercondutores, fractais. Fractais e caos, né? Então, como aqui o professor tinha falado na aula, quem não soubesse nenhuma dessas três áreas ia ficar obsoleto, eu escolhi a minha área. A Beth escolheu o supercondutor e algum colega lá escolheu resonantes. Se bem que até que em algum ponto algumas coisas são, tem os pontos de contato, né? Bom. Aí, eu comecei isso em 1988, tá? Aí eu comecei a ver o que, que tinha publicado nessa área, certo? O que, que tinha publicado nessa área? Como é que estava essa ideia dos fractais? Então, todo mundo associava um comprimento a uma dimensão... Por exemplo, se você mede o comprimento L, você tem uma régua delta com expoente 1, então é em metro. Se você mede uma área, você tem expoente 2. E se você mede um volume, você tem expoente 3. Então, por exemplo, se você fala que uma área é 25 metros quadrados, você tem um N e a unidade, metros quadrados, então 25 metros quadrados. Então a quantidade está aqui, N. Certo? Então você tem uma área 5 por 5, né? Ok? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 25 metros quadrados. Então, sempre você recorda a sua medida dessa forma: a quantidade e a unidade elevada a uma potência. Tá? Volume é a mesma coisa, né?
300 metros cúbicos. Então tem uma quantidade M e aqui. E comprimento também, né? 20 metros. Então a potência é 1, é 2 ou 3. Certo? Ok? Então essas aqui são as figuras. Vamos chamar de objetos, né? Objetos euclidianos. Certo? Então os objetos euclidianos regulares, né? Vamos chamar assim. Regulares. E depois vai ter uma distinção entre regular e irregular, mas à medida que vai complicando, a gente separa isso. Então existe uma dimensionalidade para esses objetos. Tá? Então uma linha você tem que usar uma régua de tamanho delta. E quantos desses delta existe dentro da régua vai ser a medida. Eu encontro 20 desses delta na minha linha, então eu digo que essa linha tem 20 metros, se o delta for 1 metro, né? O delta é 1 metro, no caso. Então, essa escolha é arbitrária. Régua é arbitrária. Escolha arbitrária. Ok? Você, William, dá uma olhada se está tocando aí. Está tocando? Tá, eu tô vendo. Então, a escolha arbitrária. O que vem de informação como resultado? A potência depende do objeto, da geometria. E a quantidade é a característica do objeto, né? Que é o 20. Né? Então, o comprimento é característico do objeto, dado na quantidade, e a potência, né, é da geometria. Então, existe uma arbitrariedade, que é a escolha minha. Existe uma coisa que é da geometria. Existe uma coisa que é do objeto. São três aspectos, né? Então, nós temos o observador, o objeto e a geometria. Então, juntando esses três aspectos, é que você chama isso de medida. E o conceito de medida não é só o conceito de medir comprimentos, áreas e volumes. É medir qualquer coisa, inclusive massa, certo? Radiação, tamanho de partículas, qualquer medida, certo? Qualquer equação que te dê um resultado é uma medida, ok? Então vocês não fiquem mais com a ideia de que medida é só comprimento, certo? Medida é tudo que pode ser traduzido como uma quantidade. Então medida é a tradução de uma coisa chamada quantidade. Ok? Posso apagar esse lado aqui? Sim. Me avise quando não puder, que eu espero. Então aí, em 1988 tinha surgido, né? Na verdade foi em 77 que o Mandelbrot lançou o livro Fractal and Chance, acho que é 1977, Fractals and Chance. Chance em inglês não é chance de concurso, é chance de probabilidade. Tá? Depois ele lançou o livro Fractals and Nature. In Nature. Ou Fractais na Natureza, não lembro bem. Acho que a editora era Freeman. Freeman. Prima, não me lembro agora, editora. Mas está aí, se vocês procurarem, vocês encontram isso aí. Então, Mandelbrot, parece que ele vivia na União Soviética, não me lembro, ou na Polônia, não sei de onde que é, eu sei que ele foi para os Estados Unidos. E ele começou a fazer essas investigações, junto, acho que ele trabalhava na laboratórios da Bell. Acho que era isso, não me lembro direito. E aí ele lançou esse livro junto com alguns autores, e as ideias já estavam mais ou menos dentro da comunidade disseminada, e aí se propagou muito rápido depois da publicação desse livro para o restante
da comunidade científica, porque ele começou a observar, né, que a natureza não é euclidiana, certo? Então, a natureza euclidiana, ela tem isso aqui como forma, né? E os fractais têm, sei lá, formato de uma árvore, né? Então, Mandelbrot começou a observar isso aqui, tá? Então, isso aqui são os sólidos, né? Os elementos euclídeos e aqui os fractais. Engraçado, né? Que o Mandelbrot, como sendo autor das ideias, também referencia-se a si mesmo, né? Então, as citações do Mandelbrot é o próprio Mandelbrot. Aqui é por lá que ele citava um outro cientista. Tá certo? E engraçado que o pessoal tem a formalidade de dizer que o artigo tem que ser escrito na terceira pessoa, né? Ele dizia assim, eu fiz, eu calculei os artigos dele. Bom, vocês fizeram uma olhada, conferir isso aí. Então, os fractais sugiram exatamente isso. Então, a natureza, na verdade, ela é desordenada, irregular e complexa. Essa é a nova ideia que o Mandelbrot coloca. A natureza é irregular, desordenada e complexa. Então, essa disciplina se chama meios irregulares por causa disso. A parte complexa está ligada à teoria do caos, tá? Sistemas dinâmicos. Desordenada e irregular estão mais ou menos associados. A desordem, ela pode ser não fractal, certo? Ela pode ser uma desordem local, de curto alcance, ou uma desordem de longo alcance. Então, a desordem, ela se divide em curto e longo alcance. Então, quanto é que ela é de curto alcance? Quando a régua que você usa para perceber essa desordem, ela é muito próxima da vizinhança, né? Você tem um átomo aqui, né? E os átomos que estão desordenados estão em uma determinada vizinhança. De longo alcance é que quando a desordem, né, atinge segundos, terceiros, quartos, décimos de vizinhos, tá? Então, o alcance da desordem de curto ou de longo. Bom, então, desordem está ligado à estrutura atômica, tá? A estrutura cristalina, na verdade. E a parte de regularidade está ligada à microestrutura. Então, vocês pensem no curto e longo alcance, né? Vocês coloquem aqui desordem cristalina. E, consequentemente, a irregularidade, né, vai ser vista na micro e macroestrutura. Ok? Essa é a ideia. Como é que eu consigo colocar matemática numa coisa desordenada e irregular? Porque até então a nossa matemática, ela é para coisas comportadas, como retas, planos e volumes, né? Aqui ficou faltando um volume aqui para exemplificar. Vocês podem desenhar esse volumezinho aí, com uma determinada quantidade de, né, de cubos. Ok? Então, a gente entendendo essa geometria e como é que ela acontece, a gente consegue criar uma situação matemática para explicar essa geometria aqui. Então, aqui nós temos uma unidade medida. Aqui vai ter uma outra unidade medida. E aqui, no cubo, uma outra unidade medida. Então, contar é saber quantas dessas unidades estão presentes no meu objeto. Certo? A princípio é isso. Se a medida é exata ou não, é outro problema. É um problema secundário, mas saber a
aproximadamente quantos desse meu padrão, né? Eu gero um padrão, que é uma unidade, certo? Você pode chamar de padrão ou unidade, unidade de medida. Certo? É, a ideia de padrão vai aparecer em fractais, porque até então era só unidade de medida, mas depois vocês vão perceber que isso vira um padrão. Tá? Posso pagar aqui? Bom, então eu estou começando bem devagar, né, com a conceituação básica de fractais, porque caracterizar por fractais é uma forma. Os meios são irregulares, não necessariamente fractais. Para ser fractal, tem que ter também algumas características. Tá? E é o que nós vamos ver. Então, nós já sabemos que essas medidas têm esse padrão e seguem uma contagem. Então, medida, né, está relacionado à ideia de uma unidade, padrão, e uma contagem. Certo? Mas essa contagem acontece porque você tem um conceito chamado recobrimento. Recobrimento. O que que é? Você pega aquele padrão, tem um objeto aqui, você pega o seu padrão e recobre o seu objeto com o seu padrão. E você diz quantos N's desse padrão foi recoberto. Tá? Então, você não se preocupa mais se ele é um comprimento, uma área ou um volume. Você generaliza. Tá? Então, é uma generalização. Generalização de uma medida. Essa é a ideia. Pega um padrão, recobre, faz o recobrimento do objeto. Tá? E você vai contar isso aí. Então, vamos sintetizar esse quadro aqui com uma única equação, tá bom? Para vocês poderem entender essa equação aqui. Então, como é que a gente sintetizaria a ideia de uma medida regular de um objeto euclidiano? Posso pagar? Sim. A Luísa e a Débora desenharam o grupo aqui como uma unidade? Sim. Tá. Qualquer coisa me avisa. Régua, escolha arbitrária, observador, objeto de geometria. Não esqueça desses três aspectos, nós vamos voltar neles, tá? Então vamos lá. Então o observador, ele escolhe um padrão. O objeto tem um aspecto. E ele também tem uma geometria que vai ser, vamos dizer assim, usada para qualificar o seu objeto. Então vamos lá. Então vamos chamar de medida qualquer coisa, M. Alguma coisa que está associada a um N, certo? Delta, que é a régua, elevado a D, onde D é uma dimensão euclidiana, que vale. Pode até ser 0, 1, 2, 3, certo? Para o nosso mundo, vai até 3, que é um objeto tridimensional. Tá? Então, isso é a medida para nós. Só que essa medida, você não consegue calcular instantaneamente o número de objetos que recobrem o padrão. Você tem que fazer uma série. Né? Quem fez cálculo e tem a ideia de série de funções? Alguém tem a ideia? Em cálculo, série de funções? Não, né? Toda função pode ser expressa como uma série. Tá? Então, uma série é uma soma de termos. Série, soma, finita ou infinita. Infinita de termos. Então, já tem um assunto para vocês ir atrás e saber o que é uma série matemática. Tá? Então, eu tenho uma função f de x. Tá? Qualquer, então ela vai ser a 0 mais a 1, ela é a da x, mais a 2, xn, x2,
mais a 3, x3, e assim por diante. Eu defino uma série. Então, uma f de x, nesse caso, para essa série, seria um polinômio, né? Então, eu tenho uma função e eu ajusto um polinômio nessa função f de x por x. Reduzindo aqui a uma fórmula, você tem aí x elevado a i, i vai de 1, tem. Então, essa é uma série polinomial. Existem outras e outras e outras quantas eu quiser. Eu posso somar senos e cossenos para obter uma função. Essa é chamada de série de Fourier. Eu posso somar... posso parar aqui? Sim. Eu posso somar vários e vários tipos de funções ou termos de funções para obter uma série. Ok? Então, por exemplo, se eu somar, para obter uma função, eu somar termos do tipo e a menos sx, onde eu vou variando essa, né? Então, essa aqui é chamada de série de Laplace. Então, vamos lá. E a menos sx a s e a sx. S vai de 1 até n. Então, aqui seria série de Laplace. Série de Laplace. Laplace deve ter desenvolvido essa série. Uma outra série de funções é série de Fourier, cosseno de nx, aliás, de alfa x, né? Alfa de 1 até n, né? A alfa, né? Então, aqui seria série de Fourier. E assim por diante. Então, na matemática, qualquer função pode ser expressa por uma série matemática. Pode ser polinomial, série de Laplace, assim por diante, etc. Então, existe uma área da matemática que é só série. Estuda séries para representar funções. A razão disso é que se a função é do tipo ax mais b, né, que é uma reta, você tem uma série que tem um termo de ordem zero, um termo de ordem 1 e parou a série naquele ponto. Né? Então, uma reta. Se você tem uma função do tipo ax² mais bx mais c, que é uma parábola, você também parou ali. Se é cúbica, parou ali. Mas vai existir funções em que elas são curvas que não param em nenhuma potência dessas conhecida nossa, tá? Então você tem que somar uma quantidade infinita de termos de potência ou uma quantidade infinita de senos e cossenos.